focus. Fala aí, games e nerds! Aqui é o Logimax com mais um vídeo de Resident Evil 6. É isso aí, galera. Bom, o vídeo passado deu uns probleminhas. O vídeo ficou meio mal feito, ficou a qualidade ruim. Deu problema de direitos autorais, porque eu fui tentar rolar as cutscenes pra vocês, só que deu que era propriedade da Capcom e eu não podia botar. Aí eu tive que tirar e eu fiquei com preguiça de renderizar numa qualidade boa e tive que renderizar numa qualidade ruim, me desculpem mesmo. Mas ó, é o seguinte, eu vou tentar esse vídeo botar as cutscenes pra vocês. Se não der, eu tiro e renderizo numa qualidade boa, não tem problema. Mas eu vou tentar, se der certo, bom, muito bom. Não, é o seguinte, eu botei o brilho no máximo porque fica muito ruim pra vocês verem essa fase aqui, é muito escura. E é o seguinte, pra quem não tá entendendo o que aconteceu, por causa que eu não deixei rolar as cutscenes, infelizmente, é o seguinte, a gente atirou no presidente dos Estados Unidos, ó, nessa parte a gente vai ter que correr e não vai ter que notar os zumbis, a gente não vai precisar matar os zumbis, senão a gente vai perder muito tempo e munição. Enfim, a gente matou o presidente dos Estados Unidos porque ele tava infectado. E a Helena Harper, a cidade toda ficou infectada, e a Helena Harper disse que se a gente for na catedral, ela vai falar pra todo mundo, nossa, quanto bicho, meu Deus, ela disse que vai falar pra gente o que que aconteceu, o segredo de tudo, ela vai contar, e a gente tá indo pra catedral, meu Deus, bom, apertem os botões aí, senão vocês vão morrer aqui no trem, isso que é bom, que tem trens e eles vão matando zumbis, ó, aí vai deixando o item pra gente, e eu tô indo pro lugar errado, opa, se você quiser voltar a pegar o item pode, mas eu não vou perder tempo não. Enfim, essa vai aparecer cachorros aqui, tá? Como já falei, eu já joguei um pouquinho do jogo, né? Ó, não liguem pros cachorros. Torça pra ele não te pegar. Torça pra ele não me pegar. Não me pegou. Tem outro bem ali. Galera, é o seguinte. Meu Deus, tem outro. Ele tá vindo. Ai, meu Deus. Sim. Bom, nesse Resident Evil... Ih, eu esqueci o que eu tava falando. Sim, eu joguei ele pra Xbox. A primeira vez que eu joguei foi na versão pra Xbox. E cara, sinceramente, o modo de corrida do Xbox é bem mais simples do que esse aqui. Esse até no PC, pelo menos, vocês podem ver que a tela fica balançando. É meio esquisito, ó, a corrida. Pode ser por causa do mouse, eu não sei. Mas no Xbox era bem mais simples, mas isso não interfere muito no jogo. Enfim, é um caminho bem longo, vai ter aqueles zumbis que a gente vai ser meio que obrigado a matar. Ô, maldito. Seu... Droga. Se você apertar o botão na hora certa enquanto ele tá no ar, você pode... Como é? Esquivar dele. Que nem eu não fiz agora. Enfim, galera, vamos fugir aqui. Que é melhor que a gente pode fazer, né? Vem a Lena, vem a Lena, vem a Lena, vem a Lena, vem a Lena. Meu Deus, tem um bicho aqui. Tem um bicho aqui. Nossa, caraca, tá meio complicado. Ou eu que sou noob. O que é mais provável. Tá, vem a Lena, vem a Lena. Tá, agora corre como se não tivesse amanhã. Bom, essa fase é bem interessante, bem legal mesmo, que vai ter vários monstros. Ah, tem um zumbi aqui. Cara, não dá pra ver, tá muito escuro, nem eu tô vendo, imagina vocês. Morre. Morre você também. Morreu, isso. Pega item, não tem item. Tá, vamos. A Helena vai ficar matando o bicho, mas nem se preocupa muito não, porque eles vão sumir daqui a pouco. Tá, agora o negócio vai ficar um pouquinho mais complicado. Olha, tem uma coisa aqui, você pode pegar. Que eu já peguei, né, por isso que não apareceu a imagem. Enfim, essa parte, cara, muito ruim, porque o trem, ele vai vir de trás de você. E você não sabe a direção que ele vem, vai ficar bem complicado você desviar. Eu morri umas 3 vezes da última vez. Olha o tanto de bicho. Meu Deus. Meu Deus. Olha, ele tá vindo. Tenta ficar no meio, ó. Tenta ficar bem no meio daqui pra você não morrer no trem. E eu morri. Tá, galera. Não fica no meio. Definitivamente uma má escolha. Olha pra trás. Vê de onde ele tá vindo. Tá vindo daquele ali, então fica aqui. Beleza, ótimo.
É, esse bicho me pegou duas vezes, esse trem. Eu tive que cortar aqui porque, poxa. Fiquei puto. Pronto, ele parou. Ótimo. Tá, aqui a gente vai ter que chamar a Helena. Vem, Helena. Não, a gente tem que ver primeiro, tentar abrir. Já tá trancado. We're not getting that open. I want to have a look around in there. Boost me up on top. Deu só um bicho aqui. Don't leave me behind. Hadouken! Tá, não entendi o que aconteceu. Mas tá, enfim. Move it. Vai, Helena! Não, Helena, só. Inútil! Agora sobrou pra quem? Pra mim. Vou subir, sobe, Linho. Pronto, daqui vai ser mais difícil deles me acertarem. Pronto, ela abriu. Agora vai ver bicho pra caramba. Você... Ai, meu Deus! É um leão! Isso, Helena. Boa, Helena. Agora você vira pra matar os bichos. Nossa! Tá, a gente tem uma quantidade boa de bala, então a gente pode gastar à vontade aqui. Não, à vontade não, né? Um pouquinho. Ui! Caraca, que susto! Seu maldito! Tá bom, vamos na penha mesmo. Vamos. Cara, é um espaço muito pequeno, não dá pra entender o que tá acontecendo. Tá, beleza. Beleza, acabou, acabou. Beleza, vamos lá. Vem na porta. Clima de suspense. Tá, os zumbis não acordaram. Vamos lá, Leon. Cara, até o jeito que o Leon se veste é foda, cara. Vamos cuidar daquele ali. Eu não vou vomitar. Eles vomitam, tá? Então tome cuidado pra eles não vomitarem você. Isso relembra o Code Verônica. Eles vomitavam. Pronto. Beleza, beleza. Esses pontos de habilidade eu ainda não sei pra que serve, tá? Mas a gente provavelmente vai ter que usar eles pra alguma coisa. Tá. Se for despertar, vai logo. Então vai? Ótimo. Filha da mãe! Caraca! Você merece headshot! Caraca, cabeçudo! Não, não posso falar isso, porque senão vai dar dinheiro faturado vendo. Brincadeira. Ai, não, sai, não te quero não. Beleza, vamos lá. Sobe, Leon inútil. Não, tô brincando, Leon, você não é inútil. Você é o melhor de todos. Enfim, chegamos aqui. E é, eu acho que tem uma certa quantidade de zumbis ali. Nossa, tem uma mulher. Vem aqui. Vem, Helena. Ah, cala a boca. Não. É no que dá. Vamos. Beleza. Joga uma granada. Que é muito bicho, cara. Não. Vou usar shotgun, vou usar shotgun. Eu nunca usei ela. Olha, eles vomitaram, você viu, ele vomitou. Tá, aquele ali desistiu da vida, né? Tá, eu dei um chute na perna dele e caiu a cabeça. Faz todo sentido do mundo. Errou, noob. Caraca, droga! Ele me acertou. Meu Deus! Tem bicho aqui. Esses vômitos dão bastante dano, então tenta não levar. Nossa, eles caem, cara. Isso prejudica a gente, porque a gente erra bala. Vai vomitar! Não vomita!
Caraca, ele acertou de novo. Meu Deus, cara, esses bichos não morrem. Caraca. Aê, até que enfim. Nossa, o cara alto semi-morrível. Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou te pegar, vou te pegar. Está vivo. Ele tá vivo? Como? Como? Meu Deus. Ui, caraca, o bicho não morre. Ai, com a Helena tu morre, né? Isso não vale, isso não é justo. Isso é massa, isso eu gosto. Tá, vai vir, cara, então vamos fugir. Vamos fugir daqui, vamos fugir. Baby, ela pro outro lugar. Baby Helena, vamos fugir. Tá, vamos lá. Bom, a gente não tem muito tempo, então vou cortar essas partes aqui. A gente simplesmente corre ou anda. Meu Deus. Galera, eu vou falar uma coisa pra vocês. Tomem cuidado nessa cidade. Nessa cidade que vai vir uns carros. Carros mesmo. E vão, como é? Te atropelar, tipo esse. Se eu tivesse ali, ele me atropelava e tirava muito dano. E eu não consigo acertar esse cara. Beleza. Eu nem devia ter matado ele. Ó, tem humanos aqui, ó. E zumbis também, o que não é muito interessante. Mas, ó, não corra, não corra. Vai vir muitos carros e vai tirar bastante da sua vida, tá? Vamos salvar o civis, porque isso, é isso que o Leon faz, né? Vamos lá, Helena, colabora, Helena. Olha a shotgun dela. Meu Deus! Tá, vamos. É, a gente vai ter que passar por aqui. É, não tente não matar ninguém, não é preciso, tá? Senão vocês vão gastar muito munição. E, cara, me diz se isso não é Raccoon City, cara. Pera aí, deixa eu ver, ter uma visão melhor. Eu não sei se vocês viram, mas teve zumbis atirando ali. E eles atiram, porque eles não são zumbis. Eles são infected. Porque existe uma diferença entre walkers e infected. Os walkers... Eles são mais imbecis, eles são mais mongóis. Eles não têm muita inteligência. Eles andam, eles não conseguem correr. Já os infected não. Os infected são mais inteligentes. Eles correm, eles conseguem usar... armas e etc. Enfim, a gente tem que esperar a Helena, né? Porque a gente não pode ser nosso parceiro. Meu Deus! Tem muito bicho aqui. Eu não tô correndo porque eu já falei, né? Que por causa desses carros malditos. Olha, vocês viram que eu acertei na hora. Não sei se deu pra ver, mas eu apertei o botão na hora e ele defendeu o golpe. Nossa, o que aconteceu? Eu sei que eu arranquei a cabeça dele. Tá, vamos lá. Matei, Helena, sua noob. Vem, Helena, antes que eles subam. Eu acho que eles não sobem escada, não tenho certeza. Porra, porra. Empurra. Cara, o Leon precisa até da Ashley pra fazer isso. Olha como ela é idiota. Ah, pra aqui. Olha só como ela é idiota. É pra vir pra cá, tá? Ela atira nos zumbis que estão aqui. Olha, ela atira. Por que, cara? É só vir pra cá, eles não vão conseguir passar. Olha esse carro maldito. Cuidado. Meu Deus, eu sabia que ia ter um carro, cara. Então, isso tira bastante dano. Minha vida ia ficar com meio quadradinho, pra vocês terem ideia de como isso tira dano. Então, fiquem atentos. Cara, esse comecinho foi muito irado. Muito bom, por quê?
Cara, isso lembra muito Raccoon City, o fogo, a cidade pegando fogo. Pra quem jogou Resident Evil 2, viu que a cidade, ela fica realmente desse jeito. É... como ela fica com fogo em tudo que é canto, lugares explodindo, muitos zumbis mesmo. E, cara, isso parece muito Raccoon City, dá uma certa nostalgia. Esse zumbi vai se reanimar, tenho quase certeza, só que não. Esse vai. Haha, pegou a Lena. Beleza. Na cabeça. Hahaha. Nossa, eu já peguei o ponto de habilidade mesmo sem pegar. Entendeu? Fez todo sentido no mundo. Tem uma arma nesse carinha aí, ó. Nesse carinha que tá bem aí. Tem uma arma nele. Nossa, que susto, Lena. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. De boa, na lagoa, tranquilo, com a esquila. Roubando as frases do meu amigo Nick Pot. TV, que não acontece nada se eu atirar nela, porque é do capeta. No capiroto existe. Tá. Vamos lá, Leon. Vamos lá, Leon. Vamos lá, Leon, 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 Leon. Damn it, it's locked. Beleza, precisa da chave. E onde é que vai estar a chave? Ah, claro, ela vai estar aqui. Ótimo pra nós. Pra nozes. E com os poderes míticos, ela simplesmente some. Opa, meu senhor, isso é um canal de família, não pode fazer isso. Você tá querendo imitar o Nemesis? Você nunca será tão foda quanto o Nemesis. Você não deixou item pra mim, maldito. Isso é um canal de família, não faça isso no meu vídeo, tá? Pronto, agora você pode fazer, que eu não tô gravando. Eu não sei fazer. Como é? Aham. Beleza. Ai. Tá certo. Tem uma arma aqui. Era pra ter uma arma aqui. Não tem uma arma aqui. Ah, já tá no meu inventário. Porque eu já joguei essa parte. Tá. É a shotgun, tá? Você vai conseguir a shotgun agora. Ih, o carinha foi pego. Enfim, vamos ver se a cutscene vai dar tudo beleza. Vamos ver se vai dar pra rolar ela. Bom, esse bicho, ele é muito chato. Ele é muito simples de matar. Quando ele entra nesse papo e grita, ele chama todos os zumbis pra perto e tira um certo dano de você. Só que é o seguinte, a gente não pode deixar ele se esconder. Porque se ele se esconder, vai ficar ruim da gente matar ele. E ele vai ficar chamando cada vez mais. Não, não, não. Não vamos matar os bichos em volta, tá? Não adianta você atirar e bater nele agora, porque não vai adiantar mesmo. Beleza, grita, infla o papo, infla o papo. Beleza, inflou, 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 matou, matou, matamos, beleza, não precisa mais se preocupar com ele, tá? Isso não fez nenhum... Ah, é, desculpa, eu esqueci de avisar que quando ele morre, ele grita também. Enfim, isso, se ele se esconder, vai ser bem... Não, Leon! Se ele se esconder, vai ser bem difícil matar ele, tá? Porque ele vai ficar gritando, vai ficar chamando mais bicho e vai ser ruim. Beleza, você vem aqui, não adianta ir naquela porta agora, a Helena vai ter que destrancar. O que é que você faz? Você espera os zumbis virem e pula. E fica fugindo deles. É a melhor opção. Exceto se a Helena não vir, porque se a Helena... A Helena tá brincando comigo. Ui. Beleza. Abre! Abriu, abriu, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esquece eles, esquece eles. É necessário esquecer eles, tá? Vem cá, não vai ter itens aqui, ou pelo menos eu acho que não. Cara, disse isso não é Raccoon City. Cara, eu tô me vendo em Raccoon City, cara, que irado.
Essa parte é muito legal também, porque são sobreviventes, a gente vai ter que ajudar eles. Ó, vocês estão vendo que é o Leon que tá querendo ajudar, a Helena, ela não é a favor disso. Mas o Leon, você sabe que o Leon é o bonzinho, ele é o melhor de todos. Na minha opinião, eu prefiro o Leon, tá? Tanto que foi essa a razão de ter começado com ele primeiro. Beleza. Vamos matar ele logo. Ele gritou. Maravilha, maravilha. Os zumbis vão todos pra cá agora. Infla o papo de novo. Vai, cara. Vem, vamos, grita. Tá, ele parece não querer. Beleza, vai gritar. Matei, matei, ótimo, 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 ótimo. Agora mata o resto. Ah, esqueci, droga. Pelo menos ele mata os zumbis que tá à volta. Ó, aquele carro ia tirar dano nosso, sim, tá? Foi sorte. Olha, olha, zumbis que atiram. Cuidado. Meu Deus, não! Leon, Leon! Caraca, caraca, não! Isso, isso, isso. A gente vai ter que atirar ali. Nossa, cara. Hey, come on. It's safer here. There's a gun shop up ahead. We can re-arm there. Beleza, vamos pegar os itens. Nossa estamina acabou, ó. Tanto que eu não tô podendo correr. Vamos pegar os itens, né? Bom, eu não achei fácil. Até agora eu não tô achando fácil, não. Também não tô achando difícil. Tá lá, difícil. É porque eu que sou noob mesmo. Mas até agora tá legal. Tá legal. Tenho poucas ervas, poucas balas. E isso é bom. Bem estilo Resident Evil mesmo. Vamos lá, Helena. Beleza, vamos lá. Eu vou estar terminando o vídeo daqui a pouquinho. Você é um zumbi? Não, você não é um zumbi. Bom, vamos escolher a loja deles primeiro, né? Um spray de primeiros socorros, o que é bom. Armas, armas, armas e mais armas. Uma granada aqui. Que também é bom. Tá certo. Bom, eu achei que ia ficar calmo e a gente não ia precisar lutar agora. Mas galera, bom, essa parte aqui parece ser bem irada, mas isso fica pro próximo vídeo. Deixa eu pegar a munição. Tá no máximo. Nossa, tá no máximo. Bom, isso aqui parece ser bem irado, a gente vai ter que... Nossa, cara, parece que ela sendo Resident Evil 4. Enfim, isso fica pro próximo vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, já sabe, clica em gostei, adiciona os favoritos, que vai ajudar bastante na divulgação. E não dá pra abrir essa porta. E uma coisa que eu esqueci de falar no vídeo passado: curta a página no Facebook, que você vai ficar por dentro de todos os vídeos que eu tô fazendo lá no Facebook. E muito mais. Se você gosta de anime, jogos, e você é um nerd em si, você vai gostar da página. Então curta pra ajudar a gente lá também. E valeu, espero que você tenha gostado. Eu não tô lutando aqui, porque vai ficar pro próximo vídeo. E valeu pela 18ª vez, porque eu devo falar disso 18 vezes. E valeu de novo, até a próxima.